Uma boa tarde a todos. Às 14 horas e 30 minutos do dia 25 de agosto, havendo coro regimental, em nome de Deus, declaro aberto audiência pública para a prestação de contas da Secretaria de Assistência Social. Solicito que o secretário Ney Burger faça a leitura do expediente. Boa tarde a todos. Divinópolis, 2 de agosto de 2023. Ofício Segov 493/2023. Excelentíssimo senhor vereador Israel Mendonça, presidente da Câmara Municipal de Divinópolis. Venho através desta respeitosa encaminhar alteração no cronograma da prestação de contas das secretarias municipais a serem realizadas no plenário da Câmara Municipal. Secretaria Municipal de Assistência Social, 25 de agosto, às 14 horas. Atenciosamente, Felipe Soaleiro, articulador político. Ofício 99/2023, Divinópolis, 25 de agosto de 2023. Senhor Excelentíssimo Israel Mendonça, vereador, presidente substituto da Câmara Municipal de Divinópolis. Senhor presidente, o vereador que presente subscreve vem através desta comunicar que não será possível o comparecimento na prestação de contas da Secretaria Municipal de Assistência Social na data de hoje, 25/8/2023, às 14 horas, em decorrência de um compromisso externo. Pelo exposto acima, justifico minha ausência. Atenciosamente, Ademir Silva, vereador MDB. Sem mais, presidente. Passo a palavra ao seu representante da secretaria para apresentar para suas apresentações. Boa tarde a todos. Boa tarde a todos que nos assistem, né, através dos canais oficiais da Câmara Municipal, que nos acompanham aí através das redes sociais. Primeiramente, queria agradecer a oportunidade, mais uma vez, né, de trazer aqui à casa o trabalho incessante que tem sido feito pela Secretaria de Assistência Social, né, através de toda a nossa equipe de trabalho. A apresentação ela ficou bem extensa, eu vou tentar reduzir aqui, né, mas a gente trouxe os números para deixar registrado. E caso os senhores tenham alguma dúvida, queira que a gente explane mais sobre cada assunto, tá? Fiquem à vontade para intervir e solicitar, então, as justificativas. A Secretaria de Assistência Social manteve aí a sua mesma estrutura. A gente teve agora, por último, uma única alteração, que foi a diretoria interina de habitação, que está com o Leonardo Gomes, que está conosco aqui. Ele também responde pela gerência de parcerias dentro da diretoria administrativa. Então, ele também aí, acumula duas funções dentro da secretaria no momento, assim como o Maico, que é nosso diretor também interino de política sobre drogas e gerente de proteção social. Então, essa foi a única alteração do ano passado para cá. Nós temos essas coordenadorias que estão postas aí. Esse ano, né, a gente está aí com 174 funcionários ao todo, distribuídos aí como está exposto, né, entre órgãos gestores, Casa dos Conselhos, almoxerifados, os rondas, os equipamentos, né, CRAS, CREAS. Temos, ao todo, hoje, 290 colaboradores que são contratados através dos termos de parceria, né, que são aqueles que prestam serviços no serviço de convivência, nos abrigos de criança e adolescente, nos acolhimentos pop-rua, família acolhedora, residência inclusiva, cadastro único, né, e todos os nossos demais serviços de atendimento que são feitos através dos nossos termos de parceria. Então, nós temos aqueles 174, mais, hoje, os 290 servidores. Esse ano, né, a gente encerrou agora junho com 33 equipamentos, né, 33 espaços do SUAS, num total de 16 serviços.
Né? E aí eles estão distribuídos aí, né, nesses serviços que a gente está trazendo, né, e que a gente vem prestar contas. A gente tem equipamentos com mais de um serviço, como é o caso do CREAS, por exemplo, que tem nele o medida socioeducativa, né, e vários outros. Então, a gente tem aí essa distribuição, né, dos serviços dentro desses equipamentos. Né? E aí a gente tem 5 unidades de CRAS, a gente tem 10 serviços de convivência, e aí é essa a distribuição no momento. Então, a diretoria administrativa, né, ela se compõe das 3 gerências e da vigilância socioassistencial. Né, a vigilância, ele é um setor que foi reativado nessa gestão, aonde compila, né, todos os nossos dados e avalia e monitora todos os nossos serviços em execução. A gerência de proteção básica, né, que se responsabiliza sobre a execução do serviço de proteção, a gestão de benefícios e também a política setorial. Então, está dentro, né, da proteção social básica, o cadastro único, os 10 serviços de convivência e os 5 CRAS. Então, nós tivemos aí, em 2022, né, um total de 12.617 atendimentos. Né, foram concedidos aí quase 5 mil benefícios eventuais. Esses benefícios eventuais, né, eles são as concessões de cestas básicas, auxílio natalidade. Tivemos 3.851 famílias em acompanhamento, que são aquelas famílias que precisam do acompanhamento mais sistemático da equipe psicossocial. Tivemos, né, 722 pessoas que superaram essa questão da vulnerabilidade e foram desligadas dos serviços de assistência. Né, e tivemos aí um total de 2.745 visitas domiciliares, né, a essas famílias. Agora, já no primeiro semestre de 2023, a gente já ultrapassa a marca de 13 mil atendimentos. Né? Já fizemos hoje, né, fizemos até final de junho mais atendimentos do que todo o 2022. Chama aqui a atenção para os números de concessão de benefício eventual. Mais para frente aqui os senhores vão ver o motivo, né, desses benefícios eventuais terem diminuído significativamente. É, né, um número que a gente comemora, não por falta de oferta, mas por falta de demanda nos próprios serviços. Né, e aí os senhores vão entender um pouquinho à frente, né, a importância disso e como o trabalho foi mais efetivo. Aí um pouquinho dos nossos, né, as fotos aí dos nossos serviços. Eles continuaram no mesmo local. A única diferença agora é que a gente está com a expectativa de voltar para a sede própria do CRAS Noroeste, que fica no Bom Pastor. Né, no serviço de convivência, a gente teve um total aí, em 2022, de 415 usuários. Chama atenção para os senhores aqui do atendimento de idosos, né, que a gente tinha 154 atendimentos em 2022. E já em 2023, esses números mudaram um pouco, aumentaram o número de idosos e diminuíram o atendimento de criança e adolescente. Então, a demanda de idosos ela tem sido crescente, né? A gente sabe do envelhecimento populacional e a gente tem envidado esforços para poder atender essa demanda. O cadastro único, em 2022, né, nós tínhamos aí, em dezembro de 2022, 24.489 famílias inscritas no cadastro único. Né, dessas famílias, nós tínhamos 21 mil beneficiários do Bolsa Família, né, 8.392 famílias inseridas, então, 8 mil famílias inseridas e 21 mil pessoas beneficiadas pelo programa. 9.898 em situação de extrema pobreza, e a gente tinha aí uma folha de pagamento de 5.058.000. Então, todos esses benefícios que essas famílias receberam juntas, né, somavam aí uma folha de pagamento nesse valor. Eu lembro aqui, né, o vereador Ney, que estava conosco já na primeira prestação de contas, eu não sei se o senhor se lembra, mas a gente tinha aí uma folha de pagamento, quando a gente chegou, de R$ 200 mil. Né, então, é mais benefício que está chegando para essa família, o poder, né, de aquisição que está aumentando e mais pessoas que estão saindo dessa linha da extrema pobreza. Então, finalizamos junho com esse valor de 5.058 e já 5.058 e já, né, agora em junho, nós fechamos os seguintes números. Né, a gente está com 26.740 inseridas no cadastro único.
né, e encerramos com uma folha, né, de R$5.811.000. Então, tivemos uma progressão aí de mais de 800 mil em benefícios para essas famílias aqui. Então, quando vem, diminui lá a solicitação por cesta básica, né, a gente também entende que essas famílias estão tendo mais acesso a benefícios e estão conseguindo um pouco mais de autonomia nesse sentido, né? Então, a gente tem, né, o cadastro único em todos os 5 CRAs, né, e também no CREAS, e nós temos também o serviço de atendimento itinerante. Então, todos os finais de semana, a gente tem atividades na comunidade, assim como também durante a semana, onde a gente faz os mutirões, né, para inserir mais famílias ou proporcionar um melhor acesso para a atualização desses dados. Né, a proteção especial a gente tem dividido aí, em duas complexidades, né, cada serviço está numa complexidade. Então, trago aqui, né, a média complexidade aí, que está em marronzinho claro, né, são todos os serviços da média, que são aqueles contidos no CREAS, o serviço de apoio ao migrante, a abordagem, o centro-dia para pessoa com deficiência e o medida socioeducativa. E a gente tem os serviços aí em marrom, né, destacado em marrom, que são os serviços da alta complexidade, que são aqueles serviços todos, as modalidades de acolhimento. Então, aqui a gente tem para criança e adolescente, né, para jovens de 18 a 21, e para a população em situação de rua e também para pessoa com deficiência. Então, os números do CREAS aí, a gente teve, em 2022, 1.719 atendimentos. Né? Lembrando que o CREAS, por ele estar na média complexidade, são pessoas que tiveram direitos violados. Então, ele é especialista no atendimento a pessoas, né, que sofreram abuso sexual, violência, negligência, abandono. Queria destacar aí que em 2022, né, durante todo o ano, nós tivemos aí 558 concessões de passagem rodoviárias para a população migrante. Né, mais de 1.780 serviços de abordagem de rua, pessoas que foram atendidas nas ruas de Divinópolis, né, a população de rua. Medida socioeducativa, também queria destacar esse número, que os senhores vão ver como é que está aqui em 2023, algo que também que já foi reconhecido em outras instâncias, o trabalho da secretaria. A gente teve, né, o ano passado, 111 meninos cumprindo medida socioeducativa. E aí, para esse ano, a gente teve aí 586 atendimentos até agora, né? Já tivemos 323 passos rodoviários, ou seja, a gente já ultrapassou a marca da metade dos que foram concedidos o ano passado, né? A abordagem, a mesma coisa, né? E a gente comemora aí o número dos adolescentes do medida socioeducativa, né, que significativamente também está, numa perspectiva de diminuição, considerando que esses meninos, muitos já vinham também do ano passado, que estão cumprindo medida há mais de 6 meses. Então, esse número aí, ele se repete enquanto usuário para algum deles. O Centro de Atendimento à População de Rua, ele foi um serviço que foi implantado na pandemia. Nós encerramos essa atividade dele em novembro do ano passado, então ele ainda consta aí que nos últimos 3 meses de atendimento, né, nós oferimos aí mais de 14 mil atendimentos, né, de 467 pessoas diferentes. Esses números são discrepantes aí, porque esses atendimentos ele pode se repetir, né, o mesmo usuário ele pode frequentar o serviço de segunda a sexta-feira. Então, nós tivemos 467 pessoas diferentes acessando o serviço, num total de 14.652 atendimentos. O centro-dia, que é o serviço dia para atendimento à pessoa com deficiência, né, são deficientes com mais dependência e que estão, né, por algum motivo, em situação de violação de direitos. Ele é executado hoje em parceria com a APAE. Nós tivemos em 2022 95 usuários inseridos, né, e agora, até o primeiro semestre, nós já tivemos 79 usuários atendidos diariamente. Do serviço da alta complexidade, agora no primeiro semestre, nós já tivemos 94 crianças institucionalizadas, né, crianças que foram tiradas das suas famílias por motivos, né, de violação de direitos. Encerramos junho com 70 nos acolhimentos e tivemos apenas 15 que foram devolvidos para suas famílias, né, ou encaminhados para adoção. Da família acolhedora, né, também foi um serviço implantado, que foi financiado por essa gestão, foi iniciado antes com recurso do FIA, mas é um serviço que, inclusive, agora para o segundo semestre, a gente ampliou, a gente dobrou a capacidade dele.
Nós tivemos 25 crianças inseridas na família acolhedora, né? Desses 25, encerramos junho com 19 inseridos e 9 que foram desligados, né? Porque foram encaminhados também para adoção ou voltaram para a família de origem. Dos acolhimentos em 2022, né, os números também eles estão bem próximos. A gente teve 111 ao longo do ano passado, encerramos dezembro com 59 e tivemos 29 desligamentos durante todo o ano. A família acolhedora tivemos 146 crianças, em dezembro a gente encerrou com 8 e tivemos 17 que retornaram para suas famílias. A família acolhedora, esse número ele é bem maior aí, porque a gente tem um fluxo que crianças, os bebês, né, aqueles que são entregues de entrega legal, as crianças menores, são todas direcionadas para a família acolhedora preferencialmente. A gente tem um estudo de que cada um mês que essa criança fica no abrigo, ela tem um atraso no desenvolvimento cognitivo, né, de até um ano. Então, a gente tenta colocar os menores, né, na família acolhedora. E, normalmente, os pequenininhos têm uma rotatividade maior. Então, a família acolhedora ela tem mais potencial em números quantitativos de atendimento por esse motivo. Então, nós tivemos aí na residência inclusiva 5 acolhidos, né, o ano passado. Encerramos agora, junho, também com 5. Nas ILPIs, a gente tinha 115, né, atendimento dos idosos, encerramos junho com 109. Né, houveram algumas transferências nessa transição da Vila Vicentina, né, para o lar dos idosos, houveram algumas transferências, perdemos alguns idosos por falecimento, então encerramos junho com 109. Tínhamos, né, a nossa capacidade na residência inclusiva aí com 6, encerramos dezembro com 4. E o acolhimento institucional para idosos em dezembro, né, do ano passado, nós tínhamos 144 e encerramos com 110. População de rua. Tínhamos, né, esse ano nós já atendemos 80 pessoas no serviço de acolhimento, encerramos junho com 37, tivemos 16 desligados do serviço porque superaram a vulnerabilidade. Formaram república, iniciaram uma vida solo, voltaram para a família e várias situações. Então, tivemos 16. Na casa de passagem, também que é da população de rua, tivemos 117 atendimentos já esse ano. No Niterói. Niterói. A casa de acolhimento é na 1 de junho e a casa de passagem no Niterói, bem próximo ali à igreja do Senhor Bom Jesus. Não, lá, não, lá era o centro de atendimento à população de rua. É o que foi extinto no final do ano passado. Acabou. O serviço de atendimento dia, ele foi migrado para a casa de passagem. Então, se aquele usuário ele não quer ficar acolhido, mas ele quer tomar banho, ele quer se alimentar, trocar as suas roupas, ele pode ir à casa de passagem, tem esse atendimento todos os dias. E tem agora também o albergue, que eu vou trazer ele aqui, que foi também um plano emergencial para o frio, onde a pessoa também que não quer o acolhimento, mas ela quer só passar a noite, ela só quer dormir, né, e se alimentar e dormir. A gente também instituiu o albergue, que eu vou trazer ele aqui. Então, a casa de passagem teve 171 acolhimentos, né, 40, encerramos com 40 em junho, tivemos 18 desligados. Em 2022, né, foram estes os números aí, bem mais. A gente está com a previsão que esse ano também esses números vão ser bem maiores. A República Masculina. A República é um serviço para aqueles jovens que saem do abrigo, completam 18 anos, não podem mais permanecer no acolhimento, né, e não tinham para onde ir. Então, foi um serviço implantado, ele é tipificado, né? Então, a gente tem a unidade masculina e a unidade feminina, né, com vaga para 6 pessoas. O ano passado, a gente encerrou, né, com 4 acolhidos, e esse ano, primeiro semestre, a gente tinha um inserido nesse serviço. Então, está aí um pouquinho das fotos, né, dos nossos serviços. E aí a gente tem o acolhimento criança e adolescente, a casa de passagem. Na proteção social, né, em 2022, foram essas ações, né, em resumo. Né, a gente teve muita reordenação do serviço, várias frentes de trabalho junto ao cadastro único, para que a gente pudesse ampliar, né, a capacidade de cobertura a essas famílias mais vulneráveis. Agora, em 2023, a gente continuou com algumas situações, como, por exemplo, o reordenamento do serviço, a gente precisou colocar aí o albergue,
né? Fizemos a inauguração do Centro Municipal de Triagem, destinado aos catadores, e aí foram vários esforços envidados para isso, né? Assim como a chamamento público para selecionar essa população, atendimento, cadastro único, visitas, enfim. Então, a gente ainda tem, né, dentro da Diretoria de Direitos Humanos, as políticas setoriais. Nós tivemos aí, dentro da segurança alimentar, né, a adesão do SISAM, do Sistema Nacional de Segurança Alimentar, algo que, nesse momento, né, vai fazer muita diferença para o município de Divinópolis, considerando, né, já os anúncios do governo federal enquanto programas para essa política. Tivemos, né, a implementação do Plano Municipal de Segurança Alimentar, as atividades da Câmara Municipal Intersetorial, que é composto por 5 secretários, né, que executam a política afim, as ações junto ao Conselhas, a Política Municipal de Segurança Alimentar e a Lei também orgânica de Segurança Alimentar e Nutricional. Então, a gente está com toda a adesão ao sistema, com toda a documentação exigida, né, para que a gente possa executar o sistema mesmo de segurança alimentar. Né, ao todo, aí foram essas ações da segurança alimentar, né, a articulação, as reuniões, as concessões de benefício eventual, né, e aí entra também as concessões de kit de alimentação pelos serviços de convivência. Então, um pouco dos registros. Se eu estiver falando muito rápido, gente, me parem aí. É agora para 2023. Né, a gente tem os andamentos aí, a gente destacou o restaurante popular, né, que é um grande sonho para os munícipes de Divinópolis, então essa retomada. A gente tem as implantações das hortas institucionais, destacamos aí o CRAS Nordeste 2, lá no Jardinópolis, feito em parceria com a UENG. Os quantitativos, aí tem um pouco dos registros, ó, das reuniões, das capacitações que foram feitas. Da política sobre drogas, né, o monitoramento das comunidades terapêuticas, capacitações, as reuniões de rede, as visitas institucionais, as discussões dos casos, né, que chegam e que precisam de fortalecimento desses vínculos. As atividades, né, de monitoramento, então a gente trouxe aí um pouco desse comparativo. E, né, agora, nesses primeiros 6 meses, os números já são, inclusive, maiores do que todo o ano passado. E aí um pouco dos registros. Tivemos a semana, né, de prevenção às drogas, foi um grande sucesso. A política para as mulheres, que é algo que a gente gostaria também de destacar, né, as ações dessa política, tivemos aí as reuniões, as capacitações, as visitas institucionais, a elaboração de propostas e de projetos para esse atendimento. E para esse ano, né, a gente teve aí as ações em conjunto com o programa Acolhe, que é aquele acolhimento da mulher imediato em hotel. Né, esse programa ele é realizado em parceria com a Secretaria de Estado de Segurança Pública e o Instituto Avon, do qual o município de Divinópolis aderiu. Então, aquela mulher, ela procura a delegacia, ela não tem risco de vida, desculpe, ela não tem risco de morte, ela tá, né, um caso que ela precisa sair dessa casa, mas ela não tem para onde ir naquele momento, ela pode ser acolhida através do programa Acolhe. Nós temos a Casa Abrigo, né, que é uma adesão através do Consórcio Mulheres das Gerais. Aquela mulher que tem risco de morte, ela precisa ser acolhida, ela precisa sair imediatamente desse meio. Ela é levada para a Casa Abrigo, né, que fica na capital. A Segurança Pública faz esse trajeto. Né. A gente tem aí as atividades do CREAS, que é o Serviço de Proteção Social. Então, os atendimentos em grupo, orientação, acolhida, encaminhamentos. Né. Nós tivemos aí as capacitações dessas mulheres, através de cursos de costura, em parceria com o SOAC, e também alguns que foram desenvolvidos com o SENAC. E a gente tem uma parceria importante com o Projeto Meu Amar, que fica também na Casa dos Conselhos, que são, né, são grupos terapêuticos, orientação jurídica, eles também têm um atendimento lá junto à OAB Mulher. Então, eles oferecem esse apoio jurídico, né, essa orientação, e também os grupos terapêuticos, atendimento com psicólogo. E aí nós tivemos em 2022, né, esses números de atendimento, as palestras, né, nós tivemos mais de 800 mulheres atendidas nas palestras, tivemos 422 mulheres que participaram de rodas de conversa, né, preventivas, tivemos 40 grupos de mulheres ao longo de todo o ano, além das atividades, as ações comunitárias, né, que a gente fez nos bairros, em busca ativa, que também foram inseridas e receberam algum tipo de atendimento.
Já em 2023, né, nós já tivemos aí 1.510 mulheres assistidas, né, através dos atendimentos em grupo, dessas palestras. Tivemos uma mulher acolhida na Casa Abrigo, encaminhada para Belo Horizonte, uma situação grave com risco de vida, de morte, desculpe, né, e outros desses outros números aí que os senhores veem. Outra importante ação, né, no final do ano passado, exatamente no dia 16 de dezembro, nós tivemos a implantação e estruturação do setor, né, a referência técnica de inclusão produtiva. Era um grande sonho também da secretaria que a gente pudesse ter esse setor que vai aí, fazer efetivamente a inclusão, né, das pessoas em situação de vulnerabilidade na produção, vamos dizer assim, na capacitação, né, onde ele possa ter autonomia, onde ele possa ter a sua independência, principalmente financeira. Então, esse setor ele é responsável hoje por captação das vagas de cursos profissionalizantes, de aprendizagem, né, a pré-aprendizagem, vários outros que a gente está em andamento, que eu vou trazer aqui para os senhores. Então, né, no final de dezembro, a gente teve essas ações, né, contando aí que foram 14 dias. E já agora no primeiro semestre, né, nós tivemos aí uma cooperação junto ao SOAC, né, foram 28 capacitados no curso de costura industrial, 8 de modelagem. Tivemos aí um contrato agora recente, né, com o SENAC, onde a gente tem 21 adolescentes inseridos na pré-aprendizagem, no curso de assistente administrativo, e 330 vagas nos cursos de gastronomia, beleza e comércio. Temos hoje uma parceria com a EMOP, onde os 36 aprendizes, né, que a EMOP tem, que fazem essa aprendizagem no SENAI, são nosso público, foram indicados, né, pela Secretaria de Assistência, então são meninos egressos do acolhimento, do abrigo, e outros do medida socioeducativa. Um público muito difícil da gente inserir no primeiro emprego, né, porque eles não têm condições de igualdade mesmo de concorrer a essas vagas com os demais. Então, é um público que tem déficit escolar, né, que tem dificuldade de posicionamento, de postura, né, são realidades muito diferentes. Então, a gente vem com a pré-aprendizagem para prepará-los para esse mercado de trabalho e a gente vem com a oportunidade de emprego para essa inserção. Né, lembrando que Divinópolis teve esse programa de aprendizagem há mais de 10 anos atrás, quando ele foi encerrado, e a gente nunca mais teve outro, né, e agora a gente retoma em parceria com o Conselho Municipal de Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente, né, e tivemos aí esse ano a grata indicação, né, do vereador Diego Espino, que destinou, né, uma emenda parlamentar para que pudesse, para que a gente pudesse contratar mais um adolescente. Por isso que são 21, né, porque o nosso contrato previa 20 adolescentes. Então, da gerência administrativa, né, e financeira, nós tivemos em 2022, né, 24.123.000 empenhados, e tivemos um resto a pagar, né, que virou o mês de 1.653.000. Né, em 2023, agora no primeiro semestre, a gente teve aí empenhados 19 milhões até agora, né, e tivemos pagamentos de 9.197. O apagar ele está em aberto ali, né, porque a gente não fechou ainda. O recursos humanos, né, a gente teve aí empenhados os 9 milhões. No primeiro semestre, agora, a gente teve 5.495 e temos aí a pagar, né, 1.228.000, porque a folha de pagamento ela é, né, mais fixa, vamos dizer assim. Deixa eu passar aqui. Peraí que travou aqui. De pessoa jurídica, tá aqui, de pessoa jurídica, né, que é CEMIG, COPASA, EMOP, alocação de imóveis, como os senhores veem aí, a gente teve 1.408.000 empenhados em 2022. Tivemos aí um resto a pagar de virada de ano apenas de 13.000. Em 2023, agora até junho, né, 1.451.000 empenhado e ainda temos um resto a pagar de 868.000.
os fundos, né, dos quais a secretaria gerencia o Fundo Municipal de Assistência, o FIA, né, o Fundo da Infância, o FUMAPI, que é de apoio à política do idoso, à habitação e promoção da igualdade racial. A promoção da igualdade racial é o único que não recebe financiamento direto, né? A gente teve algumas emendas parlamentares que foram recebidas através desse fundo, assim como o Fundo de Assistência Social, mas a infância e o idoso são basicamente repasses, né, oriundos dos impostos de renda, destinações de empresa, e o de habitação ainda são resquícios daquilo que a gente pegou da gestão passada, né, que são do Promoradia, é um resquício de Coab, por aí vai. Então, o resumo financeiro, né, de 2022, a gente teve de natureza municipal, né, a gente pegou um saldo aí anterior de 222, né, tivemos aí os rendimentos, a receita de 17, os rendimentos, tivemos uma despesa de 17 milhões. Federal, nós recebemos apenas 1 milhão e 104. Tivemos despesas, né, tivemos receita, os rendimentos, a despesa de pouco mais de 2 milhões. Estadual, a gente pegou um saldo, né, de pouco mais de 500 mil, tivemos quase 1 milhão e meio de receita, tivemos, né, essa margem de rendimento, tivemos 936 de despesa, né, e outros que aí são oriundos de emendas parlamentares ou outras destinações. Então, tivemos um total, né, um saldo de 5.842.000, que a gente pegou do ano anterior, e é uma receita de 21, os rendimentos de 500.000, as despesas de 22, né, viramos esse ano com um saldo de 5.207.000. E não sei se os senhores, né, se lembram, a gente estava aqui com o superávit, pouco mais de 3 milhões, que era oriundos, né, do Fundo da Criança e do Adolescente, do FIA. E aí, né, o resumo desse nosso primeiro semestre, né, a gente tá aí, teve um total, um saldo de 507, né, e a gente hoje está com um saldo de 5.681.739.45. A nossa gerência de parcerias, né, que é responsável por todos os nossos termos de colaboração e fomento junto às entidades que executam serviços do SUS. Então, em 2022, nós tínhamos 59 parcerias, né, com 21 entidades. Agora, no primeiro semestre, nós temos 64 parcerias com 21 entidades. Então, a gente tem entidades que têm mais de um termo de parceria. Né, às vezes, a gente tem entidades com 4 termos de parceria hoje, que executam 4 serviços diferentes. Em 2022, a gente teve um repasse, né, de 7.796.000 em termos de colaboração, quase 2 milhões em termos de fomento, né, e quase 500.000 aí em emendas parlamentares. Aí a gente traz um pouco dessa descrição, o que, que cada entidade recebeu nos termos de colaboração. Né, Imaculada Conceição, que é a Casa Santa Isabel. Imaculada Conceição, que executa também o Serviço de Atendimento à População de Rua, Missão Maria de Nazaré, que executa a Família Acolhedora, Imaculada Conceição, que é a Aliança de Misericórdia, que faz o abrigo de adolescentes, Servos da Cruz, né, que também é serviço de abrigo, a Defon, que também desenvolve serviço de alta complexidade. E aí a gente traz um pouco dessa descrição do que cada entidade recebeu, né, através desses termos de colaboração para execução do serviço do SUAS. Os termos de fomento, né, que tem uma natureza um pouco diferente dos de colaboração, e aí a gente tem esse total de 7.796.000. Helena Tipoff, GEEC, Vila de Nazaré, Sociedade São Vicente Paula, que aqui a gente tem alguns que não estão lá no termo de colaboração, porque não executa serviço continuado, né? Às vezes foi algum projeto pontual. E aí nós tivemos, né, esse 1.968.000. As emendas impositivas, né, que saíram aqui dessa casa, que foram indicações aqui da Casa Legislativa, que somaram-se, né, 450.344.50. No primeiro trimestre, a gente fecha junho, né, com 4.070.000 nos termos de colaboração, 328 em termos de fomento, 391 em emendas.
e 151, né, com emendas, resquícios de emenda, né, e indicações que a gente teve que já iniciaram a execução, né, nesse primeiro semestre. E aí a gente traz também o que a gente tem, né, em vigor, ou que foi executado agora no primeiro semestre, né, o que já foi repassado para as instituições até esse momento. Então, aí a gente tem, né, a gente finaliza junho com um pouco mais de 4 milhões em repasses, né, através desses termos de colaboração. Como os senhores podem ver na descrição, né, a gente encaminhou os slides, a gente tem aí a descrição, né, do que é o serviço, o que, que cada uma executa. Os termos de fomento, né, eles totalizaram um pouco mais de 300 mil reais, como está descrito aí, né, basicamente Samaritana, as duas instituições de acolhimento aos idosos e o atendimento dos adolescentes no GEIC, no serviço de convivência, desculpe. As emendas impositivas, né, que já foram tramitadas, que também, né, somaram aí quase 400 mil. Nesse primeiro semestre, né, que está em andamento na secretaria, são essas emendas, né, que somam aquele valor, 151 mil reais. Então, os dados gerais da parceria, né, em 2022, foram esses os números, né, os saldos que foram apurados, as prestações de contas analisadas, né, lembrando que cada repasse desse recurso é feito a prestação de contas, a qual é analisada, né, cumpridas as diligências necessárias. Às vezes, uma mesma prestação de contas ela tem 5, 6 diligências diferentes. Né, e com essas análises da prestação de contas, foi devolvido aos cofres públicos, né, mais de 700 mil reais. Agora, em 2023, nós já tivemos aí 190 prestações de contas analisadas, né, pouco mais de 298 mil reais que foi retornado para os cofres públicos, né, por alguma utilização indevida ou por alguma inconsistência. Né, temos ainda 25 mil que está para cair a qualquer momento, então que também está em trâmite. Então, já tivemos aí, né, quase 300 mil restituído para os cofres públicos através da análise da gestão de parcerias do município. Em 2022, a gente tinha 317 colaboradores, né, através desses termos, todos juntos, né, através dos termos de fomento, de colaboração. Nesse primeiro semestre, nós já alcançamos 383 ao todo de funcionários que foram, pessoas que foram contratadas para executar esses termos. Então, aí a gente tem as visitas, né, que são feitas periodicamente para acompanhar a execução desse serviço, tanto a execução qualitativa quanto quantitativa. Os treinamentos que foram feitos junto às entidades, né, para aprimorar tanto a execução do serviço também, quanto a parte administrativa, com prestação de contas e outros. Os editais de chamamento, que nós soltamos em 2022, para dar ampla concorrência, né, a todas que quisessem executar algum serviço junto à administração pública. Em 2023, né, até agora, foram dois que foram feitos. O primeiro do serviço de convivência e o segundo para o restaurante popular, né, que era a nossa primeira linha de atuação, que era contratar uma entidade para fazer essa execução. Temos aí agora os dados da vigilância socioassistencial, né, que vem falar das análises dos relatórios, a produção dos serviços. Né, então, esses foram os números que foram executados. Em 2023, né, esses números também já ultrapassam mais de 50% do que foi feito todo o ano passado. E os treinamentos, as capacitações. O controle social, né, a Secretaria de Assistência também está responsável pelo apoio e administração da Casa dos Conselhos. Então, nós temos hoje, né, 9 conselhos afins da política de assistência que estão sobre a nossa, né, sobre o nosso gerenciamento. Então, a gente que cuida de toda a parte administrativa, secretaria executiva,
Ela fica ali na Getúlio Vargas, né? Hoje tem ao todo lá 11 conselhos, além de ainda outros serviços em parceria, como o Meu Amar, por exemplo, Movimento Gay de Divinópolis, que utiliza aqui também, tem um espaço lá, Fambacorde, por aí vai. Então, esses são os conselhos, né, que a gente tem hoje no município. É, a gente destacou aqui o Conselho Municipal da Pessoa Idosa, né? A gente teve ações do Júlio Violeta, Dia do Idoso. É, né, são conselhos que precisam de mais suporte, né? Então, a gente teve aí, ao longo desse ano, o chamamento público, edição, né, de lei municipal, e aí a gente tem um conselho reunido aí com a nossa equipe, né, que se reúne periodicamente para receber as orientações. Essa foi uma das ações do Júlio Violeta. A gente tem o Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência, que também, né, precisa de mais esforços, né? Inclusive, agora a gente está na Semana Municipal da Pessoa com Deficiência, uma semana toda de atividades. E aí a comissão mista, que organizou, preparou a semana e que também se reúne para as deliberações. Né? A gente trouxe aí só um exemplo, né, do cronograma aí da Semana Municipal da Pessoa com Deficiência. A gente tem o Conselho Municipal de Promoção da Igualdade Racial, né, que se estruturou significativamente esse ano. Então, esse ano a gente teve alguns eventos importantes, né, para essa população, eleição da mesa diretora, e a gente trouxe o dia de comemoração à mulher negra, o Conselho Municipal de Assistência Social, né, essa é a mesa diretora no momento. Então, esse ano foi ano de conferência, nós já tivemos a Conferência Municipal de Assistência, ontem tivemos a Conferência Regional, né, tiramos aqui 3 delegados que vão representar o município na estadual. Tivemos as atividades do Conselho Municipal dos Direitos da Mulher, né, destacamos aí o segundo seminário que aconteceu aqui nessa casa. Tivemos as atividades da Semana Municipal de Prevenção às Drogas, feito pelo COMAD, que premiou aí vários alunos das escolas municipais e estaduais. É o Conselho dos Direitos da Criança e Adolescente, né, que a gente tem as atividades das comissões permanentes, as comissões temporárias, e aí a gente destaca a eleição do Conselho Tutelar para esse ano. E agora a gente já está na etapa das eleições, né, que acontece no próximo dia 2 de outubro. As atividades do Conselho Municipal de Segurança Alimentar, né, esse ano também foi ano de conferência de SANS, e de conferência também regional. Tivemos o Conselho Municipal de Habitação, né, que esse ano também foram várias as atividades que foram retomadas. E aí a gente tem os representantes mais assíduos. Né, os nossos presidentes dos conselhos, quem são eles, as datas dessas reuniões. Esses aí são os que não são conselhos, né, não são conselhos, mas estão na Casa dos Conselhos. E aí a gente tem o Fórum dos Conselhos, a Agenda 21, o Movimento Gay de Divinópolis, como eu disse, a Sociedade dos Surdos, a Fambacorde e o Projeto Meu Amar. Então, nós tivemos aí, né, junto à Câmara, 55 reuniões, né, protocoladas, agendadas, para convite. Tivemos uma média de 250 reuniões dos conselhos, né, uma média de 20 por mês, além das reuniões extraordinárias, ordinárias e das comissões. Os protocolos das reuniões no sistema, né, aqui da casa. Tivemos, né, esse ano também o acesso através do site da prefeitura, né, a cada conselho, para que possa ter informações, acompanhar a atividade de cada conselho. Como os senhores podem ver, aí é só a gente acessar o site da prefeitura, linkar, né, em qual conselho deseja informações, e aí vai abrir a página. Então, a gente trouxe aqui um pouco dos conselhos, né, um pouco desse registro em fotos. É a diretoria de habitação, né, por fim, é a última política que a gente vem trazer. Né, ela é responsável pelo auxílio moradia, o PAC saneamento, o programa Reforma que Transforma, em parceria com a Gerdau. Agora o RIURB, né, que desde o final do ano passado ele já está em trâmite. A análise social da cota básica do IPTU, o programa Coab Mais Perto e o programa, né, o PPI Favela,
que também já está, né, aí quase 50% concluído. Então, a gente tem, né, o auxílio moradia, que ele é um benefício concedido, né, para aquela família que, né, por algum critério, defesa civil, ou, né, mediante aí a retirada dela compulsória para algum interesse coletivo, né, a prefeitura quer ir lá passar uma rua, né, naquela casa, por exemplo. As famílias são retiradas desse imóvel, né, e inseridos aí no auxílio moradia. A gente finalizou 2022 com 18 famílias, né, e agora no primeiro semestre a gente tem 16. São famílias hoje, majoritariamente, né, beneficiárias do PPI, né, são as famílias do Alto São Vicente. A gente tem aí o PAC Saneamento, né, em 2022 foram feitas 358 visitas, nesse primeiro semestre a gente já teve 84 realizadas, né, no bairro São Simão, Nova Suíça, Grajaú e Nova Fortaleza. Esses bairros foram visitados, né, na sua maioria por motivos de ligação de esgoto, né, em parceria aí com a Copasa e a Censul. Então foram municípios que, foram domicílios que foram visitados, né, para que a gente pudesse orientar essas famílias. Tanto esgoto também, calçamento, a gente teve algumas situações pontuais. Assim. A Reforma que Transforma, que é, né, essa parceria com a Gerdau, ela é específica para o bairro Alto São João de Deus, né, o Alto São Vicente, o Grajaú e o São Simão, onde eles fazem, né, a reforma de imóveis. Então, a gente teve, né, em 2022, 70 imóveis atendidos, e agora, no primeiro semestre de 2023, nós já alcançamos aí 62 indicações e 68 reformas concluídas. E, como os senhores podem ver, essas fotos são de antes e depois, né, a gente tem aí, na primeira, do lado esquerdo, um banheiro, né, embaixo também é um banheiro, um piso que foi colocado, a cozinha, né, de uma casa. O REURB, né, que foi feito através de um processo licitatório, onde a empresa foi contratada para executar a regularização. Então, já tivemos aí, né, 218 contratos fechados, né, e a empresa está dando andamento nessa regularização. Então, de modo geral, né, o IPTU nós tivemos, no primeiro semestre de 2023, 672 solicitações, já foram realizadas 235 visitas e tivemos 169 deferimentos. Né, o restante está em análise ainda. Em 2022, tivemos 1.555 solicitações, foram feitas, né, mais de 2 mil visitas e tivemos 492 deferimentos. Por que que o número de visitas ali está bem maior? Né? Porque são as tentativas que são feitas. Dificilmente a gente faz uma visita só nessas solicitações. Né? Então, tem casos que demandam, né, as 3 visitas, já teve casos até mais do que isso, porque tem um recurso, a gente retorna. O programa Coab Mais Perto, né, a gente teve, no primeiro semestre até agora, 16 tickets abertos, que são solicitações, né, dessas famílias que estão inseridas no programa, que por algum motivo precisa de acessar alguma coisa, uma certidão, remissão de boletos, solicitar escritura. Né, no ano passado, o ano todo, nós tivemos 14 solicitações, então esse ano, né, nós tivemos mais nesses primeiros 6 meses do que durante todo o ano passado. Esse ano a gente já teve 9 escrituras entregues, né, ao passo que o ano passado todo a gente teve 11 escrituras entregues. Do PPI Favela, né, o programa também contempla uma parte do Nova Suíça. A gente tem, né, 24 famílias inseridas e em acompanhamento. No Nova Suíça nós temos 25. Né, nas fotos ali a gente pode ver os prédios em construção, né, que vai contemplar o PPI, as famílias do PPI do Alto São Vicente. E ali à nossa direita a gente tem o Nova Suíça. E é isso. Muito obrigada. Estou à disposição para tirar as dúvidas. Tentei ser breve, né, em função do tamanho. Vocês querem falar alguma coisa? Eles vão falar também? Então, não, acho que eu já... Só? Estão aqui, passo a palavra para os seus vereadores.
É, o vereador Josafá Anderson. Boa tarde, Periquito, vereador desta casa, na pessoa da secretária Juliana, cumprimento a todo o corpo técnico. É, eu estava no auditivo aqui, não tive a oportunidade de ouvir toda a prestação de conta, mas a gente já vem vindo as melhoras, né, no andamento dos trabalhos da assistência social. Uma coisa que me chamou a atenção foi quando eu cheguei, eu vi como funciona e como pode melhorar a questão dessas ligações de esgoto junto a esses bairros que a gente vê que tem uma dificuldade, né? Nova Fortaleza, Primavera del Rei e outros mais. Como que funciona, o que pode ser aperfeiçoado nisso para que realmente tenha uma efetividade? Você quer responder, Léo? Porque o nosso trabalho ele é o social. Tudo bem, Josafá, Periquito. Inicialmente, agradecer a oportunidade, né, de estar aqui novamente conversando com vocês. Como a Ju trouxe no slide, o nosso papel ele acaba sendo restrito ao aspecto de identificação da vulnerabilidade social ou não daquele indivíduo, né, daquela região. Ela mencionou alguns bairros, né, que tiveram essas visitas. O que a gente faz é avaliar se aquela família teria ou não condição de fazer essa ligação, em função de custos mesmo, né? Esses dados são passados para os outros órgãos do governo, como, por exemplo, a Secretaria de Obras, a Segov e por aí vai. Foi feita recentemente uma parceria, né, vamos dizer assim, da gestão municipal, inclusive com a própria Copasa, para fornecer determinadas ligações. Aí nós até acompanhamos já boa parte dessas localidades, junto mesmo aos técnicos da Copasa, que são pessoas que foram indicadas que não teriam condição de fazer. E isso é um movimento que a gente tenta fazer, né? Nós fazemos essas indicações para o governo, né, de sinalizar que, né, diversas pessoas não teriam financeiramente essa condição de estar arcando. Só que a obra em si não compete a nós, né? Essa ligação não compete a nós. Tá? No caso, seria mais a isenção, se no caso houvesse taxa, é isso, né? O estreitamento das secretarias nesse sentido, que a gente vê que grande problema desses bairros periféricos, né, citados, é essa falta desse procedimento, da atitude do próprio morador em estar solicitando, né? Aí eu fico aqui a sugestão, né, de ver uma maneira de estreitar esse laço entre Copasa, assistência e Secretaria de Serviços Urbanos. Obrigado. Só isso mesmo. Parabéns pelo trabalho. Deixa eu fazer uma pergunta. Às vezes a gente anda na rua, Juliana, ainda veio umas pessoas aí do bairro das Marquises, né? Do bairro das Caixas Papelões, e você falou que faz o acolhimento, né, dessas pessoas. Como é feito esse acolhimento hoje? Vocês têm um pessoal que vai até eles, para escolher, leva até lá? Gostaria que você falasse para nós um pouco, que ficasse registrado nessa casa, por favor. Ok. Então, vamos lá. Primeiro eu queria dizer aqui, esclarecer quem é a população em situação de rua. Né, de acordo com a tipificação, a população em situação de rua é aquela que utiliza das ruas como moradia por falta de moradia. Né, utiliza dos espaços públicos por falta de acesso à moradia. E aí, Divinópolis hoje, né, nós temos 5 serviços diferentes de atendimento à população de rua. Né, nós temos o albergue, que é para aquele acolhimento somente à noite, aquele sujeito que não quer o acolhimento, mas ele quer um lugar para ele dormir, seguro, onde ele possa se alimentar e passar a noite tranquilo. Né, a gente tem o serviço do albergue, nós temos o serviço de casa de passagem, que é um acolhimento transitório. Né, aquele sujeito que chega, ele quer um acolhimento imediato, né, até a gente fazer a avaliação do caso, entender por que que aquele sujeito está na rua, quem é a família dele, de onde ele veio, esses vínculos. Né, ele vai para a casa de passagem, onde ele pode permanecer por até 3 meses. Nós temos o serviço de acolhimento a população, famílias, né, e pessoas em situação de rua. Inclusive, é um serviço especializado que pode acolher família, né, crianças, né, esses pais com as crianças e tudo mais. Então, é um serviço onde ele já passou por esses outros, onde ele já foi acolhido, onde ele já está, né, mas ele já está com um plano de vida. Muitos desses que estão no acolhimento, inclusive, já estão trabalhando. Vamos dizer assim que é uma porta de saída já do atendimento à população de rua. É um serviço mais estruturado, né, para apoiá-lo a desligar desse serviço.
A gente tem o serviço de abordagem social, né, que hoje ele funciona de 7 da manhã às 9 da noite. Ele é executado pela Secretaria de Assistência, né, através do CREAS e em parceria com a Sacramento de Amor, onde os técnicos, né, eles fazem essa abordagem na rua, né, eles vão até o sujeito, eles passam, né, faz o atendimento na rua. Então, aquela pessoa que precisa, por exemplo, de ir à casa de passagem para poder tomar um banho ou ir para o albergue, passar a noite, inclusive a gente, né, faz esse transporte. Precisa de ir até uma unidade de saúde, né, para um atendimento específico ali. A gente também faz essa articulação, leva para o CAPS, né, e faz o que for necessário. E a gente tem o serviço de apoio ao migrante, que são as concessões de passagem. Então, o sujeito ele não é daqui, né, ele quer voltar para a cidade de origem, ele veio para cá por engano, ele foi o município, pois ele no ônibus, ele veio parar aqui, né, a gente também concede a passagem para que ele possa retornar para o município de origem. Além disso, né, a gente tem também, dentro da rede SUAS, o serviço de abordagem especializado, né, às pessoas em situação de rua, que é oferido pelo Jesus de Nazaré, pelo Centro Espírita Jesus de Nazaré, e eles fazem, né, esse trabalho à noite. Então, de 6 às 9 da noite, né, o Jesus de Nazaré faz também esse trabalho sobre o nosso direcionamento também nas ruas. Então, a gente tem esse atendimento durante todo o dia, né, e hoje nós temos todos os serviços contidos na tipificação para atender. Né, e o atendimento dia, como eu disse já anteriormente, para ele não quer o acolhimento, mas ele só quer tomar um banho, trocar de roupa e se alimentar. Nós também temos, né, que é feito na casa de passagem. Então, a gente tem todos esses serviços. E aí, o que que a gente... Né, nós fizemos um diagnóstico agora recente dessa população, através da equipe de abordagem, que aplicou um questionário, para que a gente pudesse entender, né, diante de todos esses serviços, por que que essa população ainda continua na rua. Né? A gente viu que o albergue, o serviço de atendimento noturno, ele foi muito eficiente, ele é mais eficiente do que o acolhimento, então a gente já entendeu que essa população ele não quer o acolhimento ali, mas ele quer ter um lugar seguro para ele dormir, e aquilo, de certa forma, ele é uma redução de danos, porque o sujeito não está na rua, naquele período ele não está usando droga, ele não está bebendo, e dá para a gente a oportunidade de a gente construir um vínculo, né, para que ele saia da situação de vulnerabilidade e de risco, mas hoje esse diagnóstico nos trouxe, né, que preponderantemente essas pessoas são usuárias de droga, né, de álcool e outras drogas. Então, às vezes, nem são famílias que não têm moradia, mas que romperam seus vínculos com as suas famílias em função do vício. Né? Então, a gente tem um trabalho aí em conjunto com o consultório na rua, né, através da saúde, porque o tratamento da dependência química ela é feita no âmbito da saúde, né, ela é da saúde mental. Então, a gente tem um trabalho em conjunto, né, para que essas pessoas possam ser atendidas e direcionadas para um tratamento, né, específico, que é da saúde mental, que hoje é feito através do CAPS-AD, né, e na unidade de acolhimento, ou AA, que é no âmbito também da saúde. Então, hoje a gente tem um cenário de quê? De população de rua? Talvez não. A gente tem um cenário de usuários de droga, né, que ficam nas ruas, em função do vício mesmo. Então, a gente tem tentado, com ações intersetoriais, para a gente mitigar essa situação que a gente está vivendo agora. Obrigado pela explicação. Deixa eu te perguntar, você falou que vocês vão voltar para o CRAS, o Bom Pastor? Sim. Já fizeram a reforma? Já? Já, a reforma já está em fase agora de finalização. A gente teve um atraso no termo aditivo, por uma questão da última parcela que veio em atraso para pagamento, mas agora já está em trâmite final. A gente já deve retornar no final de setembro, se tudo der certo. Parabéns para vocês lá. Vereador Diego. Vereador Diego, Vossa Excelência quer fazer alguma pergunta? Quero sim, vereador. Fique à vontade. Primeiramente, boa tarde a vocês. Uma das principais secretarias, vou falar que eu mais gosto, é de vocês. Eu vou contar uma história rápida aqui. Quando eu fui pensar em candidatar na política, a gente montou um projeto chamado Zero Bala. Era um projeto assistencial, onde a gente alugou uma casa, e nessa casa eu montava 4 ofícios. Eu ensinava uma pessoa de rua, porque eu tive negócio na Savassi, eu tive um bar e um restaurante na Savassi, e eu tinha muitos moradores de ruas ali que acabaram, viraram meus amigos. Então, chegou em mim o seguinte, eu falava assim, meu Deus, eu precisava ajudar eles, não com uma comida, não com uma roupa, mas com trabalho, com ofício. Mas eu me deparei que a maioria deles não sabia nenhum tipo de ofício. E ali eu montei nessa casa, na Minas Gerais,
em quatro quartos, uma assistência de telefone, eu mesmo ensinava eles a mexer em telefone, trocar tela, enfim. Outra sala, eu montei uma espécie de marcenaria, onde que eu ensinava a fazer móveis planejados, guarda-roupa, armarinho, essas coisas. No outro, eu montei uma sala de gastronomia, que eu ensinava a fazer hot dogs, espetinho, suco, mexia com açaí, coisa simples. E aí eu fui mais ousado, fiz uma parceria com um amigo que sabia falar inglês, porque eu tenho muitos amigos nos Estados Unidos, e falei assim, olha, se você realmente quiser mudar de vida, eu vou te dar um caminho. A gente tem pessoas que pensam pequeno, que pensam mais ou menos, e pessoas que pensam grande. Se você entrar aqui, você vai ter condição de sonhar, porque isso que eu vejo nas ruas, as pessoas perderam o sonho, perderam a vontade, não dá mais, e aí elas acabam voltando para o que elas são, ou o que colocaram elas nesse caminho. Eu queria contar essa história, deixar registrado, porque essa história é muito bonita, e eu vou ser breve. Quando eu falei de inglês, muita gente riu de mim. Da mesma forma que eles riram de mim quando eu falei que ia ser candidato a vereador. Muitos riram. Você nem daqui não é. Na verdade, eu sou de Formiga. Mas peguei Divinópolis para ser a cidade que eu amo. Enfim, quando eu falei sobre inglês, eles criticaram, riram e falaram assim, nenhum cara desse vai aprender a falar inglês. Nenhum. Eu falei assim, pois é. Eu não vou aceitar o que você disse e vou tentar. Pois bem, eu tinha um amigo meu que mexia com um carro aqui, que era esses que arrumam carro, é lanterneiro. E eu consegui mandar ele para os Estados Unidos. E hoje ele arruma iate, barcos. E está bem de vida. E ele era pobrezinho. E olha que isso vai fazer agora 7 anos, hein? Bem recente. E aí, eu falei com ele, falei, cara, da mesma forma que você foi, a gente poderia dar, né, oportunidade a alguém. E você acredita que tinha um cara, depois eu até quero contar essa história para vocês, que ele era morador de rua. E a gente conseguiu mandar ele para lá. E hoje ele trabalha, ele é auxiliar lá, ele arruma barco. E ele aprendeu a falar inglês, e ele aprendeu, e eu falei com ele que um dia eu quero contar a história dele. Ele é muito problemático, porque devido ao tempo que ele usou, oscila, vocês mexem muito com isso, vocês sabem, né? Oscila, apesar de conseguir, enfim. Então, eu estou falando isso, porque eu acho que o trabalho de vocês é tão bonito. Quantas vezes eu liguei para assistência social, para acolher alguém de rua, que vai lá com todo carinho, com todo jeito, acolhe as pessoas. E agora eu fiquei tão assim, que eu falei, gente, tem parceiros para a gente revitalizar a vida dessas pessoas, né? Gente, hoje eu perdi uma prima para depressão. Uma linda menina de 35 anos se enforcou. Porque eu estou falando isso porque tem tanta gente onde vocês estão mexendo que está passando isso todos os dias. Todos os dias. As pessoas estão deprimidas e não tem ninguém por elas. E vocês são um pai, uma mãe, um aconchego, uma palavra. Eu estou fazendo esse discurso aqui, sabe por quê? Porque se as pessoas tivessem mais empatia pelo próximo, não visassem somente o emprego, o salário, o intuito político que vai te fazer chegar além através daquilo, porque tem muitas pessoas que, às vezes, utilizam disso, e muitas não. Porque o sofrimento é tão grande, é tão árduo para quem está numa situação de rua, numa situação de vulnerabilidade psicológica, química. Então, gente, eu estou falando isso porque semana passada, só vou fazer um detalhe, eu sou muito apedrejado aqui nessa Câmara Municipal. Eu fui para Brasília e fiquei 5 dias em Brasília. Segunda, eu viajei no meu carro, com meu dinheiro, com os meus recursos, porque quem vai daqui, a maioria vai com recurso da Câmara, eu vou com o meu. Fiquei terça, quarta e quinta em reunião. Fui na Brasil, onde que eu vou baixar os impostos de quem tem bar e restaurante. E o principal, buscar 300 mil reais para assistência social. Falei com a Juliana, né, Juliana? Juliana, estou aqui numa missão. Não dá 300 mil reais para vocês. Faço na minha, calado. Aí gente vem aqui e fala que eu estou há 10 dias fazendo turismo em Brasília. Me chama de deputado, vereador federal. Ou seja, me diminui perante a sociedade. E quem não tem o entendimento... Eu estou aproveitando, Juliana, você me desculpa, porque eu estou proibido de falar 6 meses nessa Câmara.
Então, eu aproveito esses momentos para me poder falar. Porque, infelizmente, eu não estou proibido de falar porque eu roubei, porque eu passei dos limites. Foi simplesmente por uma fala que eu, inclusive, já pedi desculpa. Que eu fui induzido ao erro, mas, enfim, tudo bem. Vou ficar 6 meses sem falar. Mas eu estou aproveitando aqui para agradecer a você, Juliana, a todos vocês. Em nome da Juliana, eu cumprimento vocês. Da assistência social, que cuida de gente. Eu e minha mulher, nós cuidamos de cachorro, de gato, de cabrito, de vaca. Nós adoramos bicho. Eu tenho 11 bichos na minha casa. Eu tenho papagaio, tem tudo que você imaginar. Cachorro de rua lá na minha casa é um monte. E tem muita gente que fala assim, você não gosta de gente, não? E eu falo, olha, você deveria ter pelo menos respeito com a minha história. Então, se você pergunta primeiro se eu gosto de gente, porque a gente ajuda muita gente. Só que não aparece. A gente não mostra a tristeza alheia. A gente não mostra, porque o sofrimento de uma pessoa demonstrada na internet para likes é muito triste. Então, mais uma vez, eu queria agradecer a vocês, da Secretaria de Assistência Social, porque nós estamos aqui pela sociedade. E essa, para mim, é a que eu mais admiro e a que eu vou fazer de tudo para sempre ajudar vocês. Parabéns pelo trabalho, contem sempre comigo. Um grande abraço. Obrigado, vereador Diego Espino. Gostaria que o vereador, presidente da Casa Israel da Farmácia, estiver aqui, por favor, quiser fazer as considerações, fique à vontade. Ele falou que ia assinar os documentos ali dentro. Juliana, mais algumas considerações? Você e sua equipe? Não, estou contemplada a equipe, se quiserem. Não? Então, quero agradecer a você, a sua equipe, e agradecer a todos vocês que estão aqui, aos senhores vereadores, e, dado por encerrado, essa prestação de conta que você nos trouxe aqui nessa tarde de hoje. Nosso muito obrigado, seja bem-vindo novamente quando precisar.